A expectativa para essa exposição é proporcionar uma experiência extraordinária para o público que está passando na Avenida Paulista. Que ele possa interagir com uma arte visual, que ele possa ter uma experiência a qual ele não esperava e que ele possa participar de uma coisa que mistura dança, tecnologia e artes visuais.